A produção das placas do Mercosul é suspensa pelo governo. Áudio e vídeo, Vitor Brown. O Conselho Nacional de Trânsito decidiu suspender por 60 dias o início da implantação das novas placas de veículos no padrão do Mercosul. As chapas foram anunciadas em 2014. Elas já são usadas na Argentina e deveriam ter sido adotadas no Brasil em janeiro de 2016, mas o prazo já foi adiado duas vezes. A última previsão do Ministério das Cidades era de que a troca começasse a ser feita no próximo dia 1º de setembro. De acordo com o diretor do Denatran, Maurício Alves Pereira, a suspensão foi solicitada pelas empresas que estampam as placas. Resolvemos criar um grupo de trabalho especificamente para analisar as reivindicações e dar segurança jurídica para que essa importante categoria continue. E estamos suspendendo, por um prazo de 60 dias, a resolução das placas Mercosul. O grupo de trabalho citado pelo presidente do Denatran, Maurício Alves Pereira, vai estudar as regras da resolução. A suspensão poderá ser prorrogada por mais 60 dias ou então derrubada antes disso, caso os técnicos cheguem a uma conclusão. Para o engenheiro especialista em transportes Luiz Célio Botura, foi mais um recuo do governo. Arrumaram mais uma despesa significativa a ser paga pelo contribuinte, pelo proprietário do veículo, jogaram na praça para ver um teste de aceitação. Boa parte dos técnicos e da população reagiu e o governo federal, Denatran, Contran, correram. Na semana passada, o Ministério Público Federal do Amazonas abriu um inquérito para apurar irregularidades na implantação do novo modelo. A suspeita é de que tenha havido benefício a empresas de emplacamento. A nova chapa do Mercosul vai ter uma tarja azul com o nome e a bandeira do país. Ao invés de 3 letras e 4 números, como é hoje, o modelo tem 4 letras e 3 números, que poderão estar embaralhados. Segundo o Denatran, as chapas terão um chip e um código QR Code que vai facilitar a identificação dos veículos roubados nos países do bloco. Até agora, não há uma definição sobre quanto vão custar as novas placas. É mais uma daquelas, desculpe o termo, porcarias que vem e que vão embora. Claro, ainda kit bem, emergência, professor. Lembra do kit emergência, entre tantas outras, só lembrar. Isso é um absurdo, a questão da carta, né? Voltar atrás do CNH. Agora é essa, nós já temos falado nisso aqui vários dias, ou seja, não é adiar, é não ter. Isso aí veio do governo Dilma. Foi um funcionário lá, tirou uma foto com essa placa, e disse que ia ser adotada essa placa, é um absurdo. Vocês imaginam o gasto? Quem vai ganhar? São milhões e milhões e milhões de veículos, caminhões, tudo. É uma loucura. Quer dizer, alguém vai ganhar muito dinheiro. Isso é corrupção. Isso não é para melhorar e proteger o carro, melhorar a circulação. Eu não quero ir para o Paraguai, por exemplo. Eu quero o Paraguai, eu não quero o Paraguai de carro. Se eu vou para o Paraguai, eu vou de avião, não sei. É para facilitar roubo, para ser mais fácil, para vender o carro roubado aqui em países vizinhos ao Brasil, fronteiriços. Isso é uma bobagem, tem de acabar. Temos de protestar, escrever para esse Denatran, segurança jurídica. Vá procurar outro. Que segurança jurídica? Eles querem meter a mão no nosso bolso. É um bando de ladrões.